É, galera, tudo de novo, eu tô com um mundo novo, tá? Eu acabei de pegar, criar o mundo, mas aí eu peguei eu coloquei o nome errado, eu tirei o mundo, fiz outro mundo e eu tô com as mesmas coisas, não sei por quê. Tipo, caiu um meteoro em mim, galera, vocês viram aí no título, né? Caiu um meteoro em mim, sério. Agora vocês vão até ver aqui que nas configurações. De criaturas, que eu tava jogando o meu jogo normal e eu tinha diminuído tudo. Agora eu diminuí tudo. E a gente já tá na missão de pegar carvão, galera. Lembra que aquela vez a gente tinha começado com carvão? A gente tá na mesma. No mesmo negócio, tá? O mesmo nome. Tipo, é a mesma semente. Então aqui tá o negócio aquele. Lembra que eu falei? Para não ser tão diferente, galera. Tipo, é a mesma semente, que é aquela que eu escrevi morte. É a mesma semente. Então, eu vou pegar. Já tem as coisas lá em cima. Como a gente tem comida aqui, que é o coração do dragão, serve como comida. A gente vai pegar as coisas e vai nos mandar daqui, galera. Vamos para uma floresta, para um lugar onde tem bastante comida. Porque, sério, eu percebi assim, o pessoal me disse aí para me levar o coração de dragão. Desculpa, eu até me esqueci desse detalhe. Mas é que sério, galera, deu muito ruim, sério, deu muito problema. Então eu prefiro pegar e sair, morar num lugar, tipo uma vila, sei lá. Que pelo menos eu vou estar mais protegido, porque sério, eu sou muito azarado. É melhor eu pegar e fazer isso. Vou pegar aqui uma fornalha. E outro negócio ali, vão me mandar. Eu vou pegar, galera, também, quando eu entrar, achar uma vila. Como na vila não aparece muito mob, não aparece muita bicharada, o bom é que na vila já tem cama. Dá pra marcar spawn, não é marcar spawn, mas pelo menos eu posso dormir e acordar vai ser de manhã. Senão a gente se ferra. Literalmente. Era de noite os bichos são. Já são apelão, né? Imagina. Vou aproveitar que eu tenho comida e me mandar. Vai estar bem difícil. Ó, o mago aqui. Impressão que eu tenho, galera, que tá ficando mais bonitinha as roupas. Carregando melhor, não sei. Vou pegar aqui uma luzinha pra iluminar. Aqui não tem cama, tem craft table. Eu já tenho uma. Não, não tem. Pedra eu não preciso. Comida eu tenho, aqui tem muito carvão. Mas é bom levar um carvão desses. Vou pegar aqui um pouquinho. Nem que seja com a mão mesmo, pelo menos um. E se a gente tiver um, já faz um monte de coisa. Esse bloco de carvão aqui é muito bom. Já pelo menos um. E sair daqui, sério, é azar, né? Vou dar um jeito aqui. Aí, peguei. Essa série vai ser bem legal, galera. Pode ter certeza. Eu peguei. Nossa. Eu tava assistindo o vídeo, galera, do Block Story, pra ver se tinha a série. Não sei se vocês perceberam, né, que eu coloquei o nome da playlist de Ultra Block Story. Tanto que o nome desse mundo aqui é Ultra, tá? Eu não coloquei o mesmo hardcore porque senão ia dar bug. Coloquei o nome de Ultra. Pra lembrar do nome da nossa série. Tá aqui a porta. Não preciso de mais nada, vou mandar daqui. Vamos aumentar os gráficos pra gente dar uma olhada onde é que tem um lugar bom pra viver. Aqui é muito ruim. Não tem comida, tem até, mas não é tanto assim. Não sei se realmente, que aqui aparece ovelha às vezes. Um pouquinho de ovelha. Só que a mais é javali. Aí se eu for pegar só javali, vai dar ruim. Ainda mais eles que são fortes. Se fosse aquele urso, tem então o urso bebê, eu acho. Tem uns ursinhos que são bem fraquinhos. Vamos aumentar os gráficos, galera. Usar aquela estratégia. Pá, gráficos. Pá, pesado, 230. Opa, craft table nova. Nossa. Vamos ver se eu. Ih, eu acho que bugou. Ah, não, agora tá carregando. Caraca, é só deserto. Nossa. Ah, tem uma floresta lá, ó. Tem uma floresta lá, galera. O que mais? Lá é só mar. Deixa eu colocar aqui. Não levei dano. Nossa, mega longe. Uma pirâmide. Ah, interessante. Caraca. Nossa, tá travando.
Pelo jeito tá carregando um mapa enorme, galera. Diminui aqui o gráfico. Pra cento e tanto. Nossa! 12 FPS. Opa, opa. Já volta aqui, tem uma... um daqueles negócios gigante pro cara cair. Sério, a gente vai ter que se mudar, galera. Nossa. Pelo menos lá naquelas vilas eu tô mais seguro. Ah, galera, então é assim, ó. Sempre quando tiver tempestade, tu nem pode sair. De noite também não pode. É literalmente como se estivesse na vida real. Ah, tem maçã aqui. Ah, pior, né? Agora não vamos passar fome. Pensando bem, até que aqui é um bom lugar. E... ah, eu não acredito. Aqui que tem um bioma certo, só tem isso aqui. Ó, o bioma da vila só tem uma... esqueci o nome disso aqui agora. Mas mesmo assim, nossa, que viagem é essa? Alguém injustiça, cara. Nossa. Deixa eu pegar aqui o... não, forno não. Tem que ser o outro. É, a maçã. Agora vamos mandar. Ó, ó, ó. Já vai... ah, apesar que eu diminui o gráfico. Não vai cair meteoro em mim. Mas mesmo assim, eu tô de olho nisso aí. Porque eu sei uma bicha da desgraça que, meu Deus. Vou pegar aqui mais maçã. O ruim é que a gente vai ser obrigado a focar na comida. Eu não sou bom. Focar em comida, eu sou bom em focar em minério. Você sabe que eu consigo ficar mega forte em pouquíssimo tempo por causa dos minérios. Eu tenho que ter muita comida agora pra me focar em minério, galera. E o ruim é que agora que eu tô andando pra longe, os poucos bichos que eu encontrar, eles vão ser muito fortes, sério. Eles vão ser muito fortes. Então a gente pode ter bastante consequência com isso. Ele tem que estar muito forte. Olha lá, ó. Olha lá, ó. Eu falei pra vocês. Eu falei pra vocês. Olha ali no céu. Olha a quantia de coisa que tem lá, ó. Vocês veem, ó. Caraca, cara, caiu uns 8 meteoros, uns 10 ali. Eu falei pra vocês que eu sou azarado mesmo. É, ótima ideia. Quando chegar no aqui jogar, galera, tem que... tipo, eu já tenho que configurar antes mesmo. Muito antes. Olha lá, ó. Cês, não, vocês estão vendo, galera. Vocês estão vendo como a coisa tá feia. Cai, cai, balão. Eita. Caiu um minério. Eu vou ficar aqui, ó. Misericórdia. Vocês viram, ó? Eu falei. É pra matar o cara mesmo. Vamos ver se eu vou morrer. Não, não morri, mas mesmo assim, vocês estão vendo que a coisa tá feia. Deixa eu pegar aqui uns minérios. Que vai ser, pode ser bom. Eu não vou pegar todos os minérios, porque senão é muito minério. Vou pegar esse meteorite ore. Ele pode ser bom. Apesar que agora a gente não vai usar, né? Nossa, eu tô travando pra caramba. Eu quero sair daqui. Eu vou... ih, não vai cair meteoro na minha cabeça, então tá bom. Só corre, tipo, só corre. Não dá pra sobreviver aqui. Por uma medida de segurança, eu acabei de me lembrar de uma coisa. Que se eu pegar essas folhas... vou pegar aqui umas duas folhas, eu acho. Até tem a maçã bônus aqui. Se eu pegar essas folhas, galera, eu posso conseguir... construir mais árvore. Agora que eu lembrei. Peguei a folha mesmo? Peguei. Aí depois eu faço uma semente isso aqui. Depois eu planto. Aí quando nascer eu pego mais folha pra fazer mais. Fazer um ciclo infinito de comida. Ah, mas aqui tem terra. Tipo, tudo que vocês acharem é bom. Acho até bom. Achou grama... não, grama não é bom, mas... ah, é bom sim, agora que eu lembrei. Agora os anos de bloco... um ano de bloco start tá servindo pra alguma coisa. Se eu pegar uma... Esse coisa de grama, galera, eu posso fazer semente. Pra... nem a semente, é aquele coisa pra gente fazer pão. Ah, vai ser muito bom. Vou pegar agora. Aqui. Bastante terra pra gente plantar. Aí, passei de nível. Nível 2. Já usei todas as skills em vida pra variar, né? É grama 3D, se eu não me engano, que eu vi o craft do negócio. Grama 3D, vou pegar um monte.
Pra gente plantar um monte. Você é louco. Deu. Se pegar duas, tá bom. Aliás, pedra. Vou pegar só duas pedras. Não vou pegar pedra. Não, vou perder tempo. Tenho que chegar numa casa rápido e se mandar. Aí, galera, 99 de bateria. Deixei isso lá carregando pra gente não perder nada. Bem, se der bug, já era. Então, tanto faz. Bora. Tomara que eu ache uma casa legal. Uma vila. Eu tô achando só floresta aqui. E eu tô com um gráfico grande mesmo assim. Aquilo lá é a impressão minha. É a montanha. Montanha. É, né, galera? Se vocês colocaram o mesmo bioma que o meu, tipo, a mesma semente, vocês podem fazer exatamente a mesma coisa que eu tô fazendo, agora que eu me liguei, né? Porque a semente é morte, só que é com M maiúsculo, tá? Nossa! Vê se não é pro cara morrer mesmo. Pegar neve. Não vou pegar neve, tô zoando. Mas, peraí! Grama do mar? Aqui? Como assim? What? Como assim? Nossa! E isso aqui é totalmente fora do normal. Nossa! Primeira vez... olha, é a primeira vez que eu vejo grama do mar fora... fora no bar, do mar. E além disso, num bioma totalmente aleatório. Ah, tô ficando com fome. Como vocês não sabem. Vai. Se eu comer mais um, vou recuperar... não vou recuperar totalmente a minha... recuperar toda a fome, mas eu vou acabar desperdiçando, que podia recuperar mais. E esse aqui não tem nada. Eu lembro que essas coisinhas aqui... vocês disseram, hein? Graças a vocês que eu descobri. Elas têm baú. Então, mas não é essa aqui. Ela tem tipo um piso xadrez, galera. Desse bloco aqui e com neve. Tipo um xadrez. E tem uma parte ali que não completa o xadrez, sabe? Tem um bloco errado, digamos assim. Esse aqui, ó. Vou mostrar ali, ó. Esse aqui, ó. Esse aqui que tá errado, né? Pra completar o xadrez. E embaixo dele vai ter o tal baú. Que vocês me disseram. Eu já falei isso num outro vídeo, né? Mas... nossa, vou falar de novo. Ah, não tem nada de útil, cara. Ah, nem vem. Eu querendo um monte de coisa boa. Eu posso ter, poderia até ficar nessa casinha se ficar de noite. Vai vir dragão atrás de mim também. Ali, galera. Tamo sortudo demais. Muita sorte. Muita sorte. Olha o que a gente encontrou. Nossa. Plantação pra gente, né? Depois eu vejo se eu pego... aqui, galera. Aqui tem cama. Aqui tem cama. Com certeza. Nós vamos morar aqui. Vamos modificar essa casa. Vamos morar aqui. Cadê? Deixa eu marcar spawner, galera. Aqui, é aqui mesmo. Pode ter certeza que eu vou morar aqui. Vou colocar a vela num lugar bonitinho aqui, num lugar pra iluminar. Ficar aqui. Vou clicar duas vezes, galera. Pra dormir, que aí fica de noite. Aí depois vai ficar de dia de volta. Ou vai ficar de manhã, eu acho. Deixa eu ver. Ah, tá de manhã. Ali. Falei. Bem, essa vai ser nossa primeira casa mesmo. Eu vou deixar ela de madeira mesmo, galera. Vou dar uma olhada aqui fora, ver como é que tá. Como é que ela é? Ela tá, até que tá bem disfarçada. Não tá tão coisada assim. Eu vou diminuir esses gráficos, porque aqui trava pra caramba. Um dia vamos mudar daqui, não gostei muito desse lugar, não. É muita árvore em volta pra travar. Mas essa vai ser nossa casinha, galera. Vamos morar numa coisa secreta, né? Vamos fechar isso aqui, deixar um negócio bem secreto mesmo. Colocar só um vidro aqui pra cima. Aí eu olho aqui pra cima pra ver se tá de dia ou não. Bem, já que aqui é o meu quarto, eu quero separar as coisas e fazer igual a minha casa normal. E então vamos colocar as coisas aqui. Colocar aqui. Fazer comida. Tá, vamos fazer comida, galera. Ah, tá. Tem que tirar essa coisa daqui. Precisamos de pedra. Craft table. Deixa eu ver uma coisa. Depois eu vou ajeitar esse quarto. Vou deixar ele assim. Vou colocar a craft table aqui nesse cantinho mesmo. Opa. Ah, tem outra, né? Vou deixar no meu inventário. E eu poderia fazer um negócio. Aquele que eu falei pra vocês. Deixa eu ver aqui mais. Baú.
Vou fazer um baú aqui pra me guardar umas coisinhas. 3, 2, 1. Ah, não deu madeira. Ah, mano, a gente conseguiu balde. Balde pode ser bom. Mas o baú é mais importante por enquanto. Vou colocar no meu quarto aqui. Vou colocar aqui, ó. Meu quarto vai ser a sala dos baús. Vou guardar esses minérios. E vamos pegar, galera. Eu vou deixar esse episódio bem grande até. Vou deixar o episódio grande. Porque já que eu fiz burrice, né? Vocês não vão pagar por isso. Vocês vão pegar um episódio bem legal. Bastante coisa pra fazer. Hein? Vamos ter bastante comida aqui, ó. Plantar nossa comida. Vamos aqui. E, galera, vamos também fazer uma... Eu não sei se vai nascer na grama, mas se nascer, pelo menos vai nascer. Vou deixar aqui plantado aleatoriamente. Para a gente pegar essa coisa, eu preciso de uma ferramenta. Só que eu preciso fazer uma coisa para minerar, galera. E eu vou pegar... Deixa eu dar uma olhada. Eu vou fechar esse lado aqui, ó. Vou dividir no meio, eu acho, sei lá. Vou deixar quase a mesma coisa. Fazer uma coisa pra gente descer lá embaixo, fazer uma caverna. Já que a gente vai ter uma casa secreta, essa casa vai ser bem secreta. Talvez um dia eu vou me mudar, mas mesmo assim, né? Com certeza eu vou me mudar, não sei. Vamos descobrir isso ainda. Terra... É terra, né? Nossa, tá um barulhão aqui fora, galera, desculpa aí. Nossa, e pior que é dos vizinhos. Tururu. Fazer aqui uma caverna. Ah, já temos terra. Nossa. Nossa, já temos terra. Que baita utilidade. Acho que se eu pegar bloco com bloco, pega mais rápido. Aí. Um. Pegar quatro blocos, que eu faço uma... Um martelo. O martelo, ele pega bloco mais rápido que a própria picareta. Aí. Vamos nos fazer aqui, hein? Aí, Mago, seja, não seja bem-vindo à minha casa, porque eu sei que tu não é uma boa pessoa. Só no começo, né, que é uma boa pessoa, assim. Só pra nos ajudar pra depois, né, seguir os stonks deles. Quem conhece a história vai entender. Quem não conhece, nem pesquisa, porque a história é muito emocionante. A história... Eu tenho que fazer uma animação um dia. Pegar e chegar assim... Olá! Como é que é? Falar... Como se ele estivesse falando pra mim, fazer uma animação. Só que eu sou péssimo nisso, né? Só se eu filmasse o carinha assim. Mas eu não sei se ia ser legal. É interessante se tivesse um negócio diferenciado. Eu tô achando que eu vou morar aqui mesmo. É, vai ser nossa casa. Nossa casa no hardcore vai ser uma casa super, super mega escondida. Nossa, que susto. Eu pensei que uma coisa tinha me explodido. Nossa, tá me dando fome, galera. Nossa. Vamos pegar e fazer já o coisa pra plantar, galera. Pra gente ter comida sempre. Senão a gente se ferra. Vou pegar aqui. Fazer uma... Uma nova ferramenta. Vou pegar madeira aqui. Pá, pá. Graveto. Opa, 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 opa. É embaixo da mesa. Aí. E fazer, galera. Aqui, ó. Isso aqui, ó. Não vai. Oxe, como assim? Eu não acredito que eu tenho que pegar e fazer com ferro. Ah, mas não é possível. Aqui, galera, já vou pegar e fazer o nosso... Ai, que susto. Ah, vamos usar a furadeira agora. Que susto, meu Deus do céu. Ah, galera, eu vou ficar aqui em casa, aqui, só pra dar um jeito no barulho, depois eu volto. Aí, galera, acabei de voltar. Eu fiz literalmente um corte, pra vocês terem uma ideia. Tipo, de 2 horas. Eu saí, eu acabei de almoçar. Eu almocei e fiz umas outras coisas aqui. Vocês têm uma ideia de tão grande que foi o corte no vídeo, meu Deus do céu. Tá aí. Eu tirei aquele efeito de partículas, galera. Que quando tu quebra alguma coisa, tem aquelas partículas em volta e tal. Dá aquela coisinha que tu quebrou. Tipo, se tu quebrar um bloquinho de grama, aparece tipo aquelas outras coisinhas de grama caindo de repente. Aí eu tirei esse efeito. Eu vou aproveitar que eu tô aqui. Vou cortar essa parede aqui. Ah, tem uma coffee table aqui. Pra que essa coisa inútil aqui? Ah, pra enfeite. Não gostei. Deixa eu ver uma coisa. Eu vou fazer tipo uma sala dos baús aqui, galera.
Deixa eu ver uma coisa. Aqui atrás, ela é o que aqui atrás? Ah, tá, se for assim, sim, não tem problema de deixar coisadinho. Então, deixa eu dar uma olhada aqui. Eu quero usar esse canto aqui, ó, galera. Ajeitar nossa casa. Eu quero usar esse canto. Colocar, tipo, um lado inteiro, alguma coisa. É o jeito que eu uso aqui. Pegar minha cama. Colocar ela aqui. E essa, tipo, nossa sala dos baús, galera. Deixa eu ver, tô tirando essa parede aqui pra fazer uma outra reta aqui, tipo assim. É, tipo assim. Deixa eu subir aqui na cama. Aí. Vou tapar aquele cantinho. Aqui. É, ficou estranho esse canto. Esse canto aqui pode ter um baú depois. Vou colocar Vou colocar esse bloquinho aqui. Depois coloca um baú ali. E pra deixar bonitinho, deixar aqui. Aí, agora sim. Agora tá bonito. Vou deixar esse espacinho aqui. Aqui eu só vou deixar. O que que eu vou fazer? Opa, fiz um cortezinho. Aqui, galera, ó. Pá, pá. Vai ser tipo nossa. Não sei se eu coloco uma janela aqui, ia ser interessante. Janela eu peguei uma daqui, né? Aliás, eu vou tapar essa. Vou deixar assim mesmo. É. Eu tô com um pouquinho de preguiça, galera. Desculpa aí. Isso é normal, tá? Eu queria deixar esse, tipo, essa parte aqui da caverna só pra esse lado, sabe? Ah, mas eu posso usar essa madeira aqui. Oxe, aprendiz de minerador, nem tô minerando, tô. Sei lá. Aí ganhei uma coisa, ganhei. Isso aqui pra ser de nível ainda. Tá, então vamos terminar, fechar esse cantinho aqui. Vou deixar ele assim bonitinho. Que eu faço a porta ficar bem aqui, galera. Deixa eu ver como é que vai ficar. Vou colocar aqui, vai ficar bem na frente. Aí. Vou só colocar uma outra madeira aqui. Vai estar bem ajeitadinho. É, galera, nossa casa vai ficar boa. Desculpa aí pelos problemas que deu, tá? Eu comecei a série de novo justamente pra não ficar chato que eu como morri em off. Né? Não, a ideia é assim, jogar assim off, né? Ainda mais nessa série. Acho que não vou poder fazer isso. Eu queria jogar em off pra fazer alguma coisa interessante pra esse vídeo, galera. E no fim fiz uma coisa bem interessante mesmo, né? Que é recomeçar a série. É muito interessante ver tudo de novo. Nossa. Por que que tem esse espaço à toa, né? Ué. Vou colocar outro aqui em cima. Aqui. Não tô conseguindo colocar. Aí. É, a gente tapa com algum outro bloco. Pá, depois de tapar aqui. Então, galera, aqui vai ser nossa sala dos baús. E o resto fica pro próximo episódio, galera. Ficou muito grande. Então é isso aí. Falou!